fare un creme di frutto secco, ok? Frutto secco può essere avellà, pistacci, noses, come si chiama? Macadamia, castagna di Barù, castagna di cajù, amendoin. Amendoin è un frutto secco, gente? No. No, amendoin è una leguminacea, come un feijão. Leguminosa, in italiano leguminacea. Eh? Sì. No, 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 non è un frutto secco. Fai sparci da famiglia das leguminose. È un feijão, praticamente. Ok? Agora, então, vamos fazer pistache, no? Primeiro ingredienti, aqui repito, é indiferente botar ou primeiro o leite depois o sabor, ou primeiro o sabor e depois o leite. Però vamos botar leite. Quanto? Beleza, nesse caso voltamos na regra, ok? 600 gramas. Aqui, vamos calcular os valores nutricionais de 600 gramas de leite. Eu sei de cabeça, porque é sempre o mesmo, então, não? Mas quero que vocês aprendam a usar as tabelas nutricionais que temos lá na nossa apostila. Vai, vai Marzia, è 5%, ossia cada 100 grammi di questo prodotto tem 5 di lattosi, ok? Então, 105, 200, 10, 300, 15, 400, 20, 500, 25, 630. Aqui scriveremo 30 grammi. Gordurosi, tem gordurosi? Quanta? 3,5, então 21 di gordura. Proteína, non precisa fare calcolo perché è più o meno il mismo. Non tem solidos differenti qui dentro, então nada. Total 30 mais 21 mais 21. 72. Beleza. Agora, pistache. Quanto? No? Falamo di pasta di pistache, che la pasta che a gente viu ontem, no? Aquele crema di pistacchi puro, ok? Diciamo che generalmente, esso também, se vocês comprerà una pasta pronta, di alguma marca, generalmente a dose consigliata è entre 80 e 100 grammas. Dose consigliata, 80-100 grammas. Io da mia pasta ho botto 100 grammas chilo, no? Por exemplo, te falo uma coisa, na Itália eu conheço gente, porque na Itália também compra pistache bem mais barato. Infelizmente aqui no Brasil é muito caro, não? Também comprar uma pasta de pistache, que geralmente é importada, é caro, R$ 250 um quilo. Tem pasta que chega a custar 500, R$ 500 o quilo, não? É porque é bronte, blá blá blá. Agora, é lógico que se eu boto 100 grammi di pasta pistache a R$ 500 o chilo. Già un chilo del mio sorvegno è R$ 50, gente. A quanto tempo che vende quel prodotto?